agora em Niterói para mais uma gravação do programa Se Curtir, Compartilhe e Goste. Então vamos nessa, porque hoje nós temos muito trabalho a ser feito. Adorar. Abençoado, nós estamos aqui em Niterói, no nosso quadro novo Pé na Estrada. E hoje nós viemos mostrar um pouquinho desse lugar lindíssimo. Agora nós estamos aqui em frente ao Museu de Arte Contemporânea, que foi arquitetado pelo maior arquiteto do Brasil, Oscar Niemeyer. Mas olha, não é só isso que a gente quer falar com vocês, não. Hoje tem muito mais ainda para mostrar dentro desse programa. Nós temos a cobertura toda especial da gravação do DVD da Gabriela Rocha, temos o papo informal com o cantor Diego Rocha e temos uma linda vídeo com letra da Jéssica Oliver. Então fiquem ligadinhos, porque o programa está imperdível. Tu és a melodia, tu és o meu som. Te sinto em cada nota da minha canção. És a razão do meu louvor. E pra sempre vou te exaltar. Te desejo mais que ontem, mais que amanhã. Ouço sua voz tocar dentro do coração em uma canção de amor. Eu preciso te adorar. Vem com teu poder, com a tua unção. Vem preencher meu coração, Senhor. Me entrego a ti. Que diminua eu, pra que tu cresças em mim. Com tuas mãos vem me ajudar. Olá, povo amado de Deus. Olha, nós estamos de volta e nós ainda estamos aqui em Niterói, nesse lugar magnífico, no quadro novo Pé na Estrada, que está todo mundo compartilhando e comentando no canal do YouTube. E esse rapaz aqui, que está aqui do meu lado, hoje vai participar do nosso quadro Papo Informal. E olha, gente, ele é um cantor e tem muita coisa para contar para gente. Tudo bem, Diego Rocha? Tudo bem, Márcia. Para mim é um prazer estar aqui e falar para todos vocês que estão aí do outro lado da telinha me ouvindo. E muito bom para vocês poderem saber um pouco da minha história e do meu ministério. Então vamos começar. Me diz aí, você me mostrou, que daqui a pouco a gente vai estar mostrando, um CD... E você disse que já está preparando um trabalho, mas fala um pouquinho assim, da onde você veio, qual é o seu ministério de louvor, o estilo musical, conta um pouquinho aí para a galera de casa. Então, eu sou de São Gonçalo, mas hoje eu moro em Niterói e já canto desde os 3 anos de idade. E assim, eu cantava já na igreja junto com meu irmão, cantava muitos louvores da Cassiane, aqueles hinos antigos, foi naquela época que a Cassiane explodiu, né, do boom dela e tal. E assim... Aí depois eu me afastei, aí eu retornei em 2010. Voltei em 2010, voltei cantando, adorando a Deus. E aí eu comecei a trabalhar, a criar esse desejo no meu coração de fazer a obra de Deus novamente. E não foi muito eu, mas eu creio que seja assim de Deus. Aquilo que é algo que Deus
colocou no meu coração, entendeu? Então, assim, eu gravei esse meu primeiro trabalho e tem sido bênção, graças a Deus. E as pessoas têm gostado, as pessoas têm curtido. E graças a Deus, assim, o ídolo de Jesus tem sido feito e cumprido, graças a Deus. Olha, nós vamos ficar sabendo muito mais sobre o ministério desse rapaz aqui. Mas antes, a gente vai assistir o Se Curtir News com o Jairo Bonfim. Então, vamos assistir? Gente, pré-estreia do filme Deus Não Está Morto 2, cheio de cantores, artistas, olha, já conceituados do meio gospel, como esse aqui que está do meu lado. Quem, gente? Jairo Bonfim, excelente cantor e excelente compositor também. Tudo bem, Jairo? Tudo bem, graças a Deus. Que mensagem maravilhosa, né? Uma mensagem que nós devemos pregar todo dia, que Deus ele está vivo, ele foi o mesmo ontem, é o mesmo hoje, para sempre há de ser. Nós vamos pregar para que o mundo possa saber que o nosso Deus está vivo. Nós servimos a um Deus vivo. Ele enviou seu único filho para morrer por nós, mas no terceiro dia ele ressuscitou e enviou o Consolador que está presente aqui. Eu senti a presença de Deus no cinema, você sentiu? Muito! Eu estava conversando com o Igor a respeito desses filmes evangélicos que tem vindo um atrás do outro. O que você está achando disso, dessa nova tendência? Maravilhosa a abertura que estão dando para que o evangelho seja pregado de uma forma diferente. Porque às vezes só a mensagem sendo falada, a pessoa não está preparada para receber. Mas quer através de uma música, através de um filme, a mensagem vai chegando. Eu estou muito feliz com o que tem acontecido. Muito feliz. Jairo, me diz uma coisa, querido. Olha só. A gente sabe que o tema principal do filme fala a questão de não acreditar em Deus. Você acha que nos dias atuais ainda existem muitas pessoas que não acreditam em Deus? Ou até mesmo que por algum motivo deixaram de acreditar? Existe. Existem coisas que a gente nunca vai entender. Os planos de Deus, as coisas que Deus faz, a gente nunca vai entender. Então, tem pessoas que por uma coisa que aconteceu acaba não acreditando mais em Deus, mas Deus sabe todas as coisas, Ele está no controle de tudo. Você pensa que não, mas Ele está no controle da tua vida. Você de repente acha que tudo acabou, você acha que tá tudo terminado, você acha que alguma coisa aconteceu que te desanimou. Mas eu quero dizer para você que Deus está no controle da tua vida, de tudo. Em nome de Jesus, creia nisso. Deus está vivo. Deus está vivo. E eu agora vou aproveitar a oportunidade, não só falar do filme, mas perguntar ao Jairo sobre o ministério dele, se tem alguma novidade, porque olha, ele vai estar participando também do programa Se Curtir, Compartilhe Gospel, de uma forma mais especial, falando muito mais do ministério dele. Mas assim, rapidamente, a gente, claro, todo mundo aí fica curioso, né, de saber o que o Jairo anda aprontando. Então fala pra gente, Jairo. Bom, tô com um CD novo aí pela MK Music, né, tem alguns meses, não chegou a um ano ainda, então o CD tá novo ainda. E tô com a quarta música de trabalho já no rádio tocando, que é Confio em Ti. O CD é Confiança, mas não tem nenhuma música com o título Confiança, mas tem músicas que remetem-nos a confiar. E essa música é isso, ela fala da nossa confiança no Senhor. Tem a ver com o filme até, né? Acreditar que ele pode abrir as águas para que nós podemos passar. Ele pode fazer descer do céu maná. A provisão vem dele, tudo vem dele, nós somos dele. A nossa casa é dele, tudo é dele. Nós somos apenas o palco, a estrela é o Senhor Jesus. Nós vamos crer que existe um Deus. O meu CD tá aí, Confiança. Você pode adquirir em todas as melhores lojas do Brasil aí. Tamo junto. MK Music. Então é isso aí. Eu agradeço a sua entrevista, mas em breve a gente vai estar se aprofundando mais aí no seu ministério e de repente você vai estar tocando aquele violãozinho que eu sei que você gosta, que eu vejo sempre lá no Facebook. Ele bota vídeos lá, ó, bem tocando. Não, maravilhoso. Aí ele vai estar no programa contando muito mais para vocês. Eu quero agradecer a entrevista que você deu aqui pra gente, pro programa Se Curtir. Eu agradeço. Deus continue abençoando vocês, que é um veículo, né, de comunicação, que leva também a palavra de Deus, que leva o amor de Deus. Que vocês possam ir muito longe, voar, galgar degraus muito altos, até que vocês nem sonharam chegar, porque Deus tem coisas tremendas. Jeremias 33:3 diz: clama a mim, responder-te-ei, e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Amém. Programa Se Curtir, Compartilhe Gospel, sempre nos melhores eventos. Eu curto e compartilho. Gostaram do Se Curtir News do Jairo Bonfim? Olha, gente, nós fizemos a cobertura desse filme, que já está em cartaz, que você pode já estar procurando em qualquer cinema do Brasil para assistir. E ele deu uma palavrinha com a gente e logo, logo ele também vai estar no nosso Papo Informal, sabia, Diego? Ah, que bom. O Jairo é uma bênção de Deus.
Mas vamos continuar aqui falando do seu ministério. Vamos dar uma voltinha, né? Porque esse lugar aqui é tão lindo que nós viemos aqui também para passear. Deus nos abençoa, né? Que hoje o dia está maravilhoso aqui em Niterói. Então, Diego, aí você falou do seu ministério. Eu queria saber, assim, quando foi que você começou a cantar? Então, como eu falei, eu tinha a partir dos 3 anos. E em 2010, depois de muito tempo sem cantar, assim, eu voltei a cantar na igreja. E, assim, foi aí do dia que eu comecei e não parei até hoje. E qual é o seu estilo musical? Meu estilo é um estilo pop rock adoração. É um estilo bem atual, que as pessoas têm gostado, os jovens têm gostado. Então, assim, graças a Deus, tem trabalhado bastante. Fala um pouquinho desse EP, né? Você falou que você... É um EP e a gente, daqui a pouquinho, a gente já tá trabalhando no repertório do CD mesmo. Vão vir com 11, 12 faixas por aí. Mas esse EP a gente gravou ele só para escolher as 5 faixas, que ele tem 5 faixas, a gente demorou 8 meses para escolher 5 faixas, porque não é fácil o repertório, não é fácil escolher. Então, assim, a gente teve todo cuidado, tem composição minha com uma amiga minha, tem composição do Anderson Freire, tem composição do Pastor Lucas e de um outro amigo meu, Matheus Mata. Então, assim, foi escolhido realmente, assim, com muito cuidado, com muito carinho. Gente, você gravou um EP já com participação desses compositores? Imagina o CD, hein? O CD tá vindo coisa muito boa aí, tem participação, não de composição, mas de cantando, tem participações muito boas aí, pessoas conhecidas do mundo gospel, e graças a Deus, assim, Deus tem abençoado, e vai vir coisa boa pra caramba aí, clipe, vão vir muitas coisas. Quem é que tá te produzindo, assim, você tá gravando onde, o Diego? Então, hoje quem vai me produzir é o meu tecladista, o Daniel Petrucci. A gente ainda está escolhendo repertório, não decidimos aonde a gente vai gravar, mas a gente é independente. E olha, gente, muita novidade, hein? Mas olha, vamos dar mais uma paradinha para a gente assistir. Quem sabe você também não faz uma para você, uma vídeo com letra, que é um trabalho muito legal de lyric video para divulgar o ministério. Então vamos assistir o lyric video da Jéssica Oliver. Dá-me a tua visão, cura o meu coração e reconstrói o que perdi. Estou disposto a obedecer, mesmo que fira o meu querer. Faço de tudo pra me curar. Já cansei de mim e das ilusões que eu construí e me perdi. Quero destruir o palácio dourado que me fez ruir. Dá-me outra chance de recomeçar onde parei. Quero avançar contigo e ir além do que projetei. Quero ser teu refém. Estou disposto a obedecer, mesmo que vira o meu querer. Faço de tudo pra me curar. Já cansei de mim e das ilusões que eu construí e me perdi. Quebra o meu
começar onde parei. Quero avançar contigo, ir além do que projetei. Quebra o meu eu, dá-me outra chance de recomeçar. Gente, estamos de volta e vocês acabaram de assistir uma linda vídeo com letra com a cantora Jéssica Olive. E se você também quiser fazer um vídeo como esse, é só você estar entrando em contato conosco através do telefone aí da nossa empresa, porque nós também fabricamos esse tipo de vídeo que é muito legal para divulgação dos ministérios independentes. Não é mesmo? Sim, com certeza. E logo, logo, ó, Diego Rocha vai estar fazendo um também, então não perca tempo. Mas vamos continuar aqui com o nosso papo, porque tá muito legal. E a gente estava conversando aqui um monte de coisa em off. E ele falou assim, Márcia, poxa, eu queria contar um pouquinho do meu testemunho rapidamente. E é claro, né, todo cantor tem uma história para contar. Então fala um pouquinho aí pra gente daquilo que você, que tá no seu coração, né, que você conversou ainda há pouco comigo. Conta aí um pouquinho pro pessoal de casa. Então, um dos maiores testemunhos assim que eu já recebi, né, foi que eu fui ministrar em uma igreja e eu ministrei, e no final do culto o pastor veio até mim e me falou que o casal da igreja que ia se separar no final depois das minhas ministrações, né, daquilo que Deus colocou no meu coração, me usou para dizer para eles, para a igreja, eles decidiram não se separar mais. Então, assim, isso para mim é o mais gratificante, né? Esse realmente é o cumprimento da promessa de Cristo nas nossas vidas. Isso aí é muito importante que você está falando, porque, assim, a gente tem que ter... Todo cantor gospel tem que ter um foco no seu ministério. Para que tem que ter um objetivo, vamos dizer assim, né? Uns, claro, é para ganhar almas para o Senhor... Outros é para fazer a obra através do louvor, mas é muito gratificante quando a gente fica sabendo de alguma coisa desse tipo dentro da igreja, ou que aconteceu uma cura, não é verdade, Diego? Ou que nesse caso você edificou o lar de uma pessoa. Sim, edifiquei o lar de uma família, né? Então, assim, Jesus veio para salvar famílias, para salvar vidas. Se eu canto a vida de Cristo, eu canto a vida de Jesus Cristo, que morreu por nós, e nada disso acontece, alguma coisa não está sendo feito certo. Tem alguma coisa errada aí. Então, se eu cantar essa palavra, que é a palavra da verdade, e isso acontecer, isso é gratificante, porque isso precisa acontecer, porque a palavra transforma, liberta e cura. Amém. Mas vamos voltar aqui ao assunto do seu CD, porque, olha, tá bonito. O EP, né? O CD ainda vem. E você falou a respeito da música Meu Milagre. Então conta um pouquinho sobre o que fala essa música. Claro, fala de milagre, mas fala um pouquinho assim, como foi produzida, quem é o autor dessa música. Essa música foi escrita por um amigo meu, Matheus Mata. Quando ele me mandou pela primeira vez, assim, só teclado e voz, né? Eu ouvi e peguei logo ela pra mim, porque quando você olha assim as músicas de um CD, né, você imagina, a música com tema Meu Milagre,
Então você imagina que vai falar sobre milagre, sobre algo material. E essa música não fala sobre algo material, ela fala sobre algo assim, fala sobre nós, que nós precisamos entender que antes de nós querermos um milagre, precisamos do dono do milagre, entendeu? Então, enquanto nós não entendermos isso, o milagre não vai chegar na nossa casa, o milagre não vai chegar até nós, porque nós apenas, muitas das vezes, a gente só quer o milagre, mas não quer o dono dele. Então essa música fala sobre isso. Gente, ele arrasou agora. Arrasou. Nossa, arrasou da explicação. Mas olha, a gente vai continuar por aqui. Mas antes, Diego, tem uma coisa para falar para você. Muita coincidência, né? Diego Rocha. E logo hoje, dentro do programa, nós vamos mostrar a cobertura que nós fizemos da gravação do primeiro DVD da cantora Gabriela Rocha. Gabriela Rocha. Então vamos assistir. Hoje o nosso bate-papo informal é com essa moça linda que está aqui ao meu lado. É claro que vocês já conhecem a Gabriela Rocha. E hoje nós viemos aqui na Lagoinha, Niterói, porque ela vai estar gravando o primeiro DVD da carreira. Então, olha, eu imagino como o coraçãozinho dela deve estar, né, gente? Tudo bem, Gabriela? Tudo bem, é um prazer estar falando com vocês. Querida, eu queria que você contasse um pouquinho pro pessoal de casa, assim, né? Porque eu tava lendo o seu release da sua assessoria e me falaram que você começou a cantar bem pequenininha, né? Com 5 anos de idade, é verdade isso? Eu comecei a cantar com 5 anos. Foi muito, assim, direcionado por Deus, sabe? Não foi algo programado, que alguém me incentivou a isso. Foi muito natural, imagina, eu tinha 5 anos e não, teve um concurso na igreja onde eu era em São Paulo e, quem tiver um talento, seja pra fazer bolo, seja pra fazer qualquer tipo de coisa, faça. Aí eu, mãe, eu vou cantar, minha mãe, todo mundo olhou assim pra mim, tipo, gente. E aí eu cantei, e assim, aí desde esse dia os meus pais me colocaram na aula de canto, então começou um novo tempo, assim, muito especial. Me diz uma coisa, Gabriela, quando foi que você descobriu, assim, que você queria ser cantora? Porque você começou pequenininha, né, a criança, ela tem geralmente esses impulsos mesmo, né, mas quando foi, assim, que você descobriu que você queria realmente ser uma cantora evangélica? Sempre foi como eu posso dizer, realmente as crianças têm impulsos e tal, mas isso sempre foi tão vivo dentro de mim, o meu ministério sempre foi tão vivo e a chama foi tão forte que desde então eu não tive dúvidas de que Deus tinha um plano, que Deus tinha um porquê para minha vida. Então, às vezes as pessoas confundem muito chamado com microfone, isso não existe. Então, cada pessoa tem um chamado aonde ela estiver, sabe, aonde ela estiver, ela tem um chamado e um porquê. Então, o chamado é para as pessoas que realmente aceitam, para as pessoas que se posicionam e dizem: Deus, eu quero ser usado por ti, seja onde estiver. Eu não preciso ter um CD para ter um chamado, eu não preciso ter um DVD para ter um chamado. Eu só preciso ter um coração aberto a servir. E aí Deus cumpriu todos os sonhos e planos. Que bom, né? E aí surgiu depois a oportunidade de você estar participando do programa Raul Gil, onde você começou a ficar muito conhecida, né? Todo mundo falava de Gabriela Rocha, todo mundo lembra de você e até hoje, de vez em quando, você faz umas participações lá, né? Então fala assim, como é que foi essa oportunidade, menina, esse convite, assim, como que surgiu isso?
É, assim, não foi algo que eu sonhei, sabe? Não foi algo que eu planejei a minha vida inteira, assim. Ah, eu quero muito entrar no Raul. Foi algo muito que fluiu, assim. Minha avó era muito fã, faz a inscrição. Aí eu fiz, e depois de um ano eles me chamaram. E aí, nesse um ano, eu já tinha 11 anos. E aí eu entrei no programa e tal. E assim, foi um momento muito de Deus, assim, bem especial. Bem direcionado, bem nos planos de Deus, né? Até hoje eu recebo muitos testemunhos dos vídeos, de tudo o que aconteceu no programa. Então Deus realmente teve um plano específico para isso. Gabriela, em 2012 você gravou o seu primeiro CD, não foi isso? Isso, eu não me lembro o ano. Gente, às vezes as pessoas ficam... Gente, quantos anos de ministério eu tenho? Gente, tem a menor ideia, às vezes foge da minha cabeça. Então, provavelmente foi em 2012. E eu vi que foi o Thales que produziu o seu CD, foi isso mesmo? Conta um pouquinho pra gente sobre isso. Isso, foi o Thales, foi um momento muito especial. O Thales me presenteou com canções lindíssimas. E assim, as pessoas me cobravam muito por um CD. Ah, não, tem que fazer CD, não sei o que, tem que fazer CD. Mas eu sempre fui muito tranquila em relação a isso. Nunca foi um... Ai, meu Deus, eu preciso gravar um CD, meu Deus, eu preciso... Não, então foi muito... Eu sempre fui muito tranquila em relação a isso. E Deus fluiu, assim, no tempo certo, na hora certa. Ele preparou tudo e foi muito... Foi realmente muito especial ter o Thales nesse projeto. Aí agora há pouco tempo você gravou um novo CD, né? E eu queria saber, você vai gravar o seu primeiro DVD da sua carreira. Então, esse DVD, ele vai vir com apanhado desse teu primeiro CD ou somente desse segundo CD que você gravou há pouco tempo? Então, ele é um mix, né? É um pouco do primeiro CD, um pouco do segundo CD e aí vem essa... junção e tem três músicas inéditas, né, que a gente já lançou na Vivo, no YouTube. Então ele tá assim, um DVD com mix de músicas. Pro seu primeiro DVD, como é que tá a sua expectativa, assim, o seu coração? Ontem, né, a gente conversando com o Elio Soares, ele falou a respeito disso, que ele teve muita dificuldade, assim, porque ele não sabia como era a gravação de um DVD. Você tá preparada, assim, você teve uma assessoria que te explicou, que tem te ajudado nessa questão dessa primeira gravação? Como é que tá teu coração? Bom, a expectativa é grande, realmente parece que eu vou casar amanhã. E realmente, assim, eu sempre pensei no DVD não como um mega show ou algo assim. Eu sempre pensei no DVD como simplesmente uma gravação de uma ministração de um culto, assim. Então é realmente isso que eu quero passar, é realmente isso que eu quero viver amanhã. E é por isso que eu tenho orado. Para que Deus venha, porque quando Ele vem, tudo faz sentido, sabe? Quando Deus vem, as coisas se encaixam. Então, Ele vindo, tudo tem sentido. E eu tenho certeza que Ele vai vir. Ele é o dono do presente, então Ele vai vir com certeza. Com certeza. E para a gente finalizar, Gabriela, eu queria saber assim, como que você se define? Você se define mais... cantora, uma grande artista que você é, talentosíssima, ou uma adoradora do Senhor? Qual o seu maior propósito na tua carreira? A música é só uma ferramenta. A minha voz é só uma ferramenta, é um dom de Deus. Mas isso não é a minha carreira. A minha carreira é o meu ministério. Então, assim... Eu só me considero filha e uma pessoa que Deus usa na área da música. Acho que a música é só uma ferramenta, sabe? Tem pessoas que têm o dom de pregar, tem pessoas que têm o dom de servir, tem pessoas que têm... Deus não faz as pessoas dentro de moldes iguais. Ele sempre vai surpreender, sabe? Então... É isso que eu me considero. Uma adoradora, né? Gente, olha, vou falar uma coisa aqui. Ela é linda,
canta pra caramba. Engraçado assim que eu tô conversando aqui com ela, e ela fala bem baixinho, né? E tem um vozeirão quando canta. Olha, gente, só Deus mesmo, né? Olha, querida, eu agradeço a entrevista pro programa. E eu creio que será um canal de bênção esse DVD, assim como os seus CDs, como os seus vídeos são no YouTube. E esse DVD com certeza será o primeiro de muitos que virão, e com a unção do Senhor. Amém. Em nome de Jesus. Obrigada. Eu amei. Gente, se curtir, compartilhe e goste sempre nos melhores eventos. Oi, gente, olha essa cobertura da gravação do DVD da Gabriela Rocha, foi muito legal. Então, olha, fiquem aguardando, porque daqui a pouco nas lojas de todo o Brasil esse DVD vai estar à venda. E olha, vale a pena, porque vai estar edificando o seu lar. Mas aqui nós estamos de volta e, infelizmente, o nosso programa terminou. Tá terminando, né? Ainda temos alguns segundinhos aí. E aí eu quero te agradecer, Diego, pela presença aqui nessa praia de Boa Viagem. Agora eu aprendi aqui em Niterói. Quero te agradecer, quero desejar muito sucesso para você. Sucesso, não digo, não vou dizer sucesso, né? A gente diz bênçãos de Deus, né, no seu ministério. Para esse EP e para o seu CD novo, tá bom, querido? Obrigado, Márcia. Eu que agradeço a você, agradeço a toda a equipe do programa, que me receberam muito bem. E assim, só tenho que agradecer, porque é uma forma de divulgar, né, o meu trabalho, o meu ministério. E espero que vocês tenham curtido, espero que vocês tenham gostado de toda a minha história, de toda a minha história de vida, de meu ministério, minha carreira. E que vocês continuem ligadinhos aí no programa e no meu ministério. E é isso aí, olha. E você que quiser contratar o Diego Rocha para estar nos seus eventos, na sua igreja, o telefone dele está passando aí na telinha. Olha, é só ligar, convidar a conversar com a assessoria dele, que com certeza, só pela gente estar conversando aqui com ele, ele irá com certeza louvar lá com muito prazer. E nosso programa, como eu disse, está ficando por aqui. Eu quero agradecer a todos vocês, nossos parceiros de gravadoras, de rádios e TV, que estão sempre conosco, pessoal da internet que tem nos acompanhado, todo mundo pelo carinho especial que tem com esse programa, que está sempre no ar, porque, olha, Papai do Céu lá tem nos ajudado e muito. Então, um beijo para todos vocês e até a próxima. Escutas quando clamo e acalma o meu pensar, me levas pelo fogo, curando. Estamos aqui em Niterói, na praia de Boa Vista. Pegue Boa Viagem. Japonesa aqui? Ah, faz de novo. Entendeu? Você é japonesa, não é? Eu não conheço nada de Niterói. Eu não conheço nada do Rio, gente, do Brasil. Eu vim de Japão. Então não é o tempo, produção. Aí nós estamos aqui, onde que é a praia? Boa Viagem. Boa Viagem. Ah, tá, é Boa Viagem. Aqui com meu amigo antigo, cantor, que eu vou rocha. Estamos indo, gente. Na Praia de Boa Vista. É, Praia de Boa Vista. Gente, tudo começa com